Ai, agora eu tenho que passar nessa rua super abandonada aqui, que tem muito mato, olha isso. Ai, tirando os bichos também é muito perigosa. Mas beleza, né? A gente faz tudo isso pra ir na casa dos amigos e eles nem pra trazer a gente de carro ou pedir pra mãe, pro pai, porque eles não têm carta, né? Então eles poderiam muito bem pedir pros pais trazer eu, porque olha isso. Nossa, é um breu isso aqui. Sem contar também que é área do comércio, olha, e não tem ninguém a uma hora dessa. Que horas são? 3 horas da manhã, olha isso. Quem vai estar na rua do comércio 3 horas da manhã? Só eu mesmo, só eu. Mas beleza, deixa eu ver. Ai, não tem nenhum local aqui pra mim parar. Também tô sem crédito, não tem como eu ligar pra ninguém. Só se for a cobrar, né? Só se alguém me atender a cobrar. Mas vai ser bem difícil, porque lá em casa minha mãe não coloca crédito, meu pai não coloca crédito, meu irmão não coloca crédito, ninguém coloca também. Então pra que que eu vou colocar? Agora tá aqui, como que eu vou ligar pra eles? Ai, mas tranquilo, fazer o quê? Só se meu amigo lá tiver crédito, mas o que adianta? Ele falou pra mim vir sozinho aqui na rua, que ele não ia vir também, porque ele tem que fazer umas coisas da escola. Mas tranquilo, vamos lá que vai dar tudo certo. Tomara que dá tudo certo. Beleza. Que parte aqui que eu tô? Eu tenho que andar ainda bastante. É muito longe a minha casa. Isso aqui. Não, não é. Vou pra lá então. Vou reto, vou continuar reto. Pra ver se eu encontro alguma coisa que. Um orelhão. Algum lugar. Que posso ligar pra alguém lá de casa. Ah, beleza. Aqui tem uma entrada, ó, tipo um túnel. Posso passar aqui. O duro é se passar carro, não tem acostamento aqui, né? Tem que tomar cuidado, ó. Vou andar bem aqui na faixa. É, não seria o certo andar aqui, né? Mas tudo bem, não tem outro lugar. Tem um porco no meio. Porquinho! Tá. Por que tem um porco aqui? Eu tô ouvindo um barulho estranho. Ok, vamos continuar. Até que tá bem tranquilo essa noite. Pra cá, o que que é aqui? É o estacionamento? Garota. Eita, acho que não é pra mim entrar nesse estacionamento não. Deve ter algum guarda aí, não sei. Beleza. Que voz é essa? Eu já saí de perto do estacionamento. Ei, garota. Não vou nem olhar pra trás. Já tá quase amanhecendo. Eu acho que dá pra mim chegar a tempo lá em casa. Ai, tomara que dê tempo. Garotinho. Quem tá me chamando? Ah, eita! Quem é você, cara? Não O que está você quer? vendo? O que você quer? O que você tá tirando em mim? O que você quer, cara? Que eu quero. Ai, duro que eu tô com meu celular. Ainda tem um dinheiro aqui. Coitado, se ele pediu, tem que dar tudo, né? É melhor dar o celular e o dinheiro do que minha vida. Ai, que foi, cara? O que você quer? Você está vivendo com uma máscara. Tô. O que que você quer? O que você acha que eu sou? Sei, bandido, ladrão, uma hora dessa. Fala logo o que você quer. Te matar. Me matar? Pra quê, cara? O que que você vai ganhar com isso? O quê? Você não é um bandido, um ladrão? O que que você Sim. vai ganhar matando eu? Você tem que roubar as. Nossa, você é esperto, hein, cara? Hã? Ah, vai embora, esse cara tá meio estranho. Que isso? Ganhei duas carnes, por que será? Já falei para não fugir. Não tô fugindo, fala o que você quer. Toma, uma. Cara tá tirando em mim, isso nada a ver. Ai, cara estranho. Beleza, vamos lá.
Tomara que eu. Garoto, se você não parar de fugir agora, eu te mato! Fala logo o que você quer, cara! Oxi! Para de encher o saco! O cara fica falando pra parar de correr dele, mas não fala o que ele quer. Tá Já chato. falei! Eu quero te matar! Matar. O cara é bandido, quer matar. Ah. O que que ele ganha com isso? Beleza, acho que eu já tô chegando em casa. Pera aí. Número de emergência, acho que dá pra ligar. Você não me deixa outra opção. 190. Pronto. É da polícia? Sim, o que você precisa? Eu preciso de uma viatura aqui na rua Roberto. Ah, tem como? Sim, estamos mandando já, mas para que é? Ah, tem um cara estranho me seguindo, falando que quer matar e não sei o que, não sei o que lá. Tá bom, então. Estamos mandando uma viatura aí na rua Roberto. Qualquer coisa, filma tudo pra gente conseguir identificar ele se ele fugir. Tá bom, então. Eu filmo sim. Tchau. Tchau. Você ligou para a polícia? Não, mas eu tô filmando agora. Acho que dá pra identificar alguma coisa dele. Que foi, cara? O que você quer? Fala logo. Já falei. Agora que você ligou para a polícia, eu vou querer a sua vida. Mas era o que você queria? Pois é. Agora você não me deixa outra escolha. Ah, se você tentar me matar, eu acho que você vai ser preso. Ah, você acha? Ninguém sabe qual é meu rosto. Ai! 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 É, esse moleque aí, ele achou mesmo que ia me entregar para a polícia. Bobalhão. Ele nem sabe como os bandidos são. Eles usam máscara, principalmente para não ser vistos. Ah, mais um morto por mim. Ah, esse moleque também. Será que ele acha que vai me derrotar? Que barulho é esse? Da onde tá vindo esse barulho? Ai! Quem é você? Atira! Ah. Atira mais! Por quê? Atira mais! Vai, ó. Não. Que tá? Quem é você? Mais um pra eu acabar, não é? Vamos ver se você é capaz. Vai. Você Minha não arma. sabe quem eu sou. Minha arma melhorou agora, ela não é mais de ouro. Vai precisar de Agora uma arma melhor ela. pra me derrotar. Deixa eu fugir. Não vai fugir. Você Tá vai ter ficando que se lento. entregar agora. Não. É seu fim. Você matou muitas pessoas e eu vim te provar do próprio veneno. Vai. Entra aqui dentro. Não vai conseguir. Você vai morrer para o rei Savitar. Não. Saia, por favor. É o seu fim, ladrãozinho de meia tigela. Oh, não. Não. É o seu fim, se entregue. Daqui Não. você não vai sair mais. Ai, não. Saia. Não. Não. Eu vou Ai. acabar com a sua vida. Pronto. Menos um bandidinho de meia tigela na cidade. Agora meu plano é derrotar todos os heróis daqui. E também todos os que tramam medo nessa cidade. Porque o rei e o único que passa medo para todos os moradores e heróis dessa cidade sou eu,
o rei Savitar, o mais forte de todos os tempos, que Sentralcity já viu e verá. Todos vão se curvar a mim.